Isso aqui eu tenho certeza que ninguém nunca viu. Tenho certeza, sai, pô. Tenho certeza que ninguém nunca viu isso na vida. Essa é a primeira vez na vida. Sai, porra. Vou lhe falar nada, já vou logo começar. Eu tenho certeza que ninguém nunca viu isso na vida. Puta que pariu, que merda eu tô fazendo, meu Deus, que porcaria é essa? Sai, viado. Ó, liga essa porra. Mano, você já deve estar escutando o bagulho de fundo, né? Teve a nova atualização aí do World Truck. Se vocês quiserem, eu trago o vídeo desse joguinho aqui, ó. Joguinho bom. Se vocês quiserem, eu trago o vídeo. Vida real pode ser também desse jogo. Mas hoje eu fiz uma zoeira com essa porra. Teve uma nova atualização aí de trocar o som, mano, do caminhão. Olha o que eu fiz. Não vou falar nada, vocês só vão escutar. Que merda é essa, velho? Tá bom, velho. Velho, o que eu fiz com o pobre do caminhão, velho? Véi, pelo amor de Deus. Véi, eu via vídeos que ele trocando roupa do caminhão. Sempre tinha um carinha que falava. Será que tem como botar o gemidão no som do caminhão? E se eu não me engano, eu fui o primeiro, mano. Foi isso aí. Deixa like, se é um post de vida aí. Essa porcaria. Só foi um vídeo mesmo só pra. Sei lá, velho. Bora dar um rolê com essa porra. Meu Deus, eu desisto dessa vida, meu Deus.